A reunião foi convocada pelo presidente da casa, o vereador Osmar Filho, do PDT. Foram debatidas com o secretário municipal de saúde de São Luís providências de combate à pandemia e a cobertura vacinal contra a Covid-19, além da garantia de emendas específicas para aquisição de doses dos imunizantes disponíveis. Nós, na condição de representante, podemos dar também uma grande contribuição a partir da destinação de emendas para aquisição de vacinas. Então, esses foram os motivos que nos levaram a propor esse momento aqui, que eu julgo de suma importância. Hoje, a saúde pública ela passa a ser a política pública mais prioritária do mundo inteiro, e é importante que a gente esteja atento a essa situação, que a gente possa acompanhar, colaborar na condição de representante do povo no Parlamento de São Luís. O secretário Joel Nunes Júnior afirmou que, até o momento, a cidade recebeu 82 mil doses e 77 mil já foram aplicadas. A rede municipal deve incluir 10 novos leitos para pacientes com a doença nesta terça-feira, em parceria com o Hospital Presidente Dutra. Segundo o secretário, no momento a questão principal está na escassez de vacina para a compra. O problema maior é a quantidade. Hoje, tudo que é produzido é comprado pelo Ministério da Saúde e ele repassa à Secretaria de Estado e a Secretaria de Estado faz a partilha com doses já carimbadas pelo Ministério da Saúde para os municípios, né? Então, hoje, o grande problema é em relação à quantidade produzida.